Queremos que a Mocib seja vista e reconhecida como um ministério pescador. Um ministério que ganha almas para o Senhor Jesus. Não é assim, gente? Sim ou não? Quero ouvir a Mocib. Sim ou não? Então eu não vou cantar, não. Quem vai cantar é a Mocib. Vamos lá, agora. Vou lançar.